Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Day Holder, o canal que tem como objetivo a formação de uma carteira previdenciária comprando todos os dias boas ações ou bons fundos imobiliários. Hoje, dia 18 de fevereiro de 2020, estou aqui para a rotina diária de compra de ativos de renda variável da nossa carteira previdenciária aqui do projeto, né? Carteira essa que eu pretendo ter uma geração de renda passiva aí no longo prazo, investindo diariamente nessas ações e nesse fundo imobiliário, né? Por enquanto temos só o HGRI. Eventualmente no futuro nós vamos ter mais alguns fundos imobiliários. Vocês já perceberam pela thumbnail que hoje o vídeo vai ser punk, tá? Hoje a gente vai soltar os lagartos aqui. Vamos só correr um pouquinho os balanços que saíram ontem aqui. Itaúsa saiu ontem, né? Hoje o Ibov afundou e voltou. Eu até achei estranho esse candle aqui. Vamos ver aqui no gráfico. Ele caiu de manhã aqui, depois aqui das 4 da tarde começou a voltar aqui. Até no aftermarket está bem acima. Está fechando bem aí o nosso Ibov. Tá? Vamos ver Itaúsa, como ela se comportou. ITSA4, nossa, ô louco, fechou na máxima. Tem gente que vendeu carro, bicicleta, papagaio hoje para comprar Itaúsa. Olha isso aqui, gente, olha a média de Itaúsa aqui, ó. Vamos colocar a média dela de 18 mil negócios, né? Deixa eu ver aqui, não, acho que tá uns 25 mil ações, caramba, é muita. Hoje deu 3 vezes o volume normal, volume médio normal aí, 3 vezes, caramba, hein? Que volume até TSA3 como tá? Nossa, cara Itaúsa, mais contida a TSA3, será que desequilibrou? Tá 13,55 e a 4 tá... 13,19, até 4 tá mais barato, mas um volumão, hein, gente, na Itaúsa. E Tube, como é que fechou? Poxa vida, aí os bancos deram uma levantada hoje. E Bradesco? BBDC3? Hoje, pessoal, eu comprei Bradesco, tá? Comprei Bradescão, porque aqui, ó, o objetivo dele, gente, não tem segredo, tá? Não tem segredo. O objetivo dele é 5%, tá com 4,5%, vamos comprar Bradesco, né? Então isso aqui foi a nossa compra de hoje. Eu vou fazer os lançamentos aqui, depois eu quero fazer alguns comentários aqui, pessoal, que às vezes tem que alertar o pessoal. De vez em quando eu gosto de dar uma chacoalhada assim na comunidade, às vezes o pessoal tá meio na inércia, sabe? Então eu gosto de vez em quando dar uma chacoalhada na comunidade. Pessoal, eu compro o BBDC3, tá? Porque ele é mais barato e ele recebe 80% dos dividendos, tá bom? E ele 2 a 30,06 eu comprei. E ele tem o 100% de tag along. Eu aprecio. Tá? Tem gente que não liga tanto assim para tag along, mas eu gosto de ter aí o mesmo direito do majoritário. Tá bom? Inclusive, tá? BBDC3 tem mais liquidez do que a ITUB3, tá bom? Ó, BBDC3 tem mais liquidez do que ITUB3. Ok? Porque provavelmente pelo tag along ali, né, da ação, que acaba atraindo um número maior de investidores, né? Talvez algo neste sentido. Eu vou dar um F5 aqui, enquanto isso eu vou atualizar, vamos encontrar aqui BBDC3. Pô, professor, mas você está comprando as ações aí do setor bancário nos últimos meses, eu entendi. É 20,06 ou 05 aqui que saiu, deixa eu ver, 06. Pô, mas o setor bancário está afundando, o senhor continua comprando, o senhor não está vendo que a coisa está descarrilando, os bancos vão acabar, as fintechs vão tomar conta, o senhor continua investindo, o senhor é teimoso, hein? Gente, não é que eu sou teimoso, eu uso a racionalidade. Eu montei uma estratégia, tá? Eu montei uma estratégia,
E essa estratégia ela é válida ainda, né? Eu montei ela a questão de um ano aqui com o projeto. E para mim, gente, me desculpem, mas a estratégia hoje ela faz mais sentido do que quando eu montei ela no ano passado. Tá? Porque 2019 eu montei essa carteira no começo de 2019, então nós não tínhamos os resultados, tá? O Bradesco foi melhor em 2019 do que 2018. Então a minha estratégia ela está fazendo mais sentido agora do que lá no início do projeto. Então eu simplesmente eu vou calibrando e vou comprando, né? O objetivo é 5, está com 4,8 agora, um pouco mais próximo. Desempenho, professor, se o senhor não tivesse comprado os bancos, o desempenho da sua carteira estaria muito melhor. Eu concordo com vocês, né? Mas o meu objetivo aqui não é me aposentar hoje, não é ter patrimônio hoje. É daqui a 10 anos, sei lá, 8 anos, 15 anos, lá para frente. Lá para frente, eu acredito que essa carteira vai me fornecer uma renda passiva muito, muito interessante. Ok? Então é por isso que eu continuo aí aplicando em bancos sem problema nenhum, né? Simplesmente seguindo minha estratégia sem ler notícia. Professor, alguma notícia vai fazer você parar de comprar bancos? Não, o que vai me fazer parar de comprar algum dia resultados? Se os resultados vierem, sim, se não, não. Tá? Hoje o que sai de balanço? De manhã não saiu nenhum. Hoje o que sai é Bioserve, EDP, Engie, IRB, né? Vamos ver como é que IRB reage ao balanço. Itautec, Pine, amanhã mais conhecida como quarta-feira, dia 19, né? Meu aniversário, dia 19 de fevereiro, estou completando 37 anos, né? Amanhã Pão de Açúcar, Burger King, tá? Burger King, inclusive a gente vai falar um pouquinho sobre ela daqui a pouco, Fleury, Gerdau, Magazine Luiza, Marfrig, Metalúrgica Gerdau, Petrobras, Raia Drogasil, Telefônica, Ultrapar e WEG. Amanhã, uma movimentação intensa de balanço. Magazine Luiza aqui já até saiu o balanço após o fechamento de mercado, né? Após o fechamento do mercado, antes do fechamento do mercado. Porque já está com. Não sei, é que não tenho Magalu, eu não acompanho de perto ela. Mas aqui parece que veio um resultado interessante pelo que está aqui. Parece dentro do esperado aí pelo mercado. Ok? Então, visto aí essa parte dos balanços, já fizemos a compra, vou fechar aqui para liberar a banda. Então vamos falar aqui, olha só, YouTube forte hoje. O setor financeiro, IFNC, que é o setor financeiro, é isso? Ó, índice do setor financeiro. O setor como um todo hoje teve um pregão de afundamento no início e um de pulo para cima aí no final. Tá? O setor inteiro respondeu bem. Vamos ver o banco ABC, que não é tão forte, não é tão ligado ao setor, não tem tanto peso, acabou afundando um pouquinho mais. Mas tem aí Banrisul. Ó, Banrisul também reagiu bem. Essas ações amassadas, assim que eu gosto de pegar ação, gente, para médio prazo. Uma ação amassada, uma ação que é boa, que tem fundamentos, mas que para quem quer para o médio prazo, uma empresa dessa aqui, vai deixar para comprar quando? Se você estudou Banrisul, gostou de Banrisul, você vai comprar 30, a 25 ou a 19? Quando que é a hora de comprar o cara que quer para o médio prazo? Pô, gente, aí claro, aqui em cima era maravilha, agora vai quebrar, né? Banco, agora já começa, porque banco estatal, aí começa a ladainha. Ontem eu já vi um falando de Banrisul, banco estatal. Aqui ninguém falava que era banco estatal, né? Só para cima. Pessoal, então eu vou dar para vocês 10 exemplos, tá? De que notícias destroem teu patrimônio, tá? O que salva o teu patrimônio é o teu estudo
e o respeito à tua estratégia e o gerenciamento de risco. Tá? Isso que eu trabalho bastante aqui no projeto, gente, é gerenciamento de risco. Tá? Porque na minha carteira, as empresas que eu entendo que tem um risco maior, eu coloco um percentual menor aqui. Então, o Santander, ele está deslocado porque eu estou começando a comprar ele. Tá? O local dele aqui é do lado de Itaú, Bradesco. Tá? Vocês vão ver, olha, essas empresas aqui do começo são as que, no meu ponto de vista, têm maior risco. Algumas por governança, né? Aqui no meio, um risco equilibrado, né? Eu já estou falando aí de Sanepar, SLC, MRV, Banco ABC, Porto Seguro, né? Energias do Brasil, Ambev. E as empresas que têm um risco menor, elas estão para cá. Grendene, o lugar dela é aqui nos quatro, tá? Mas eu entendo que Fleury, Bradesco, B3, B3 tal, tem, hoje o pessoal está divergindo bastante sobre B3, mas Itaú, Itaúsa, eu acredito que são os ativos que têm menos risco, né? O risco menor. Como o risco delas é menor, a participação é maior. Então, o gerenciamento de risco é algo muito saudável que a gente tem que dar bastante atenção. Mas vamos falar aqui, deixa eu ver quantos casos eu separei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alguns casos que aconteceram e outros que estão acontecendo. 12 casos, né? Eu coloquei ali que 12 exemplos que, de notícias que destroem o seu patrimônio realmente. Tá? Primeiro, antes, deixa eu até fazer o meu disclaimer, pessoal. Tudo que eu falo aqui no canal, tá, não é para indicação para compra, venda, para doação, troca de ativos. O meu único objetivo aqui é compartilhar informações do meu projeto pessoal que não deve ser replicado sem orientação profissional, pois existe risco de perda de capital. Tá bom? Então, os ativos que eu estou falando aqui é simplesmente um estudo, um comentário meu e não significa que você deva comprar ou vender. O ativo é CCR, primeiro, para começar de leve, tá? Aonde é que o pessoal estava falando que CCR tem o problema grave, grave, grave de Lava Jato? É? Aqui, ó. Tá? Aqui embaixo. Aqui que estourou uma operação lá na CCR, na sede, que a Polícia Federal bateu. Onde é que foi? Aqui. Aonde que ela era ruim? Aqui embaixo. A 8, né? A 9, eu comprei 8, 9. Agora ninguém mais fala, estranho, ninguém mais fala que CCR tá na Lava Jato. Ninguém mais comenta. Todo mundo, gente, até aqui no canal, eu comprava, era uma enxurrada, né? Aqui em cima, parece que a empresa, não sei o que acontece. Aí quem não comprou aqui, agora a empresa simplesmente triplicou o capital. Simplesmente triplicou. Agora não é mais é boa empresa. É o que acontece, o pessoal compra, tal. Eu entendi que, pessoal, você comprou a empresa porque eu queria ter a melhor empresa do setor de concessões, tá? Eu eu quero ter na carteira uma empresa de concessões. Hoje, professor, você entraria? Talvez não. Mas aqui eu entraria. Vamos colocar março de 2018 por aqui, ó. Tá? Eu comecei a comprar por aqui. Comecei a comprar por aqui, por aqui, por aqui, por aqui. Nesse trecho aqui eu já não comprei mais. Aqui eu não comprei. Por quê? O objetivo da ação é 2%. Eu comprei baratinho aqui embaixo. Ela passou dos 2% e foi embora. Tá? Acho que uma vez eu acabei comprando aqui que baixou e fiquei muito tempo sem aportar nela. Tá? Não estou mentindo para vocês, é só vir aqui nas operações e coloco aqui pelo filtro. CCR O3. A gente vai ver que tem um, ó, mês 3, 5, 7, 11, depois do mês 11, só em janeiro aqui. Ó. Tá bom? Então, a compra foi lá embaixo, ó, até o mês 7. Né? Até julho aqui, ó, mês 7 eu tava comprando aqui, ó. Tá? Aqui eu tava comprando, tá? Agora CCR virou uma empresa boa, não entendo isso, né? Porque, gente, eu olhei isso aqui, ó.
Professor, é uma empresa endividada. Concordo com você que ela tem uma dívida, sim. Ah, mas a dívida dela estabilizou, gente? Tem que dar uma olhadinha aqui no resultado financeiro. Tá? Será que piorou tanto assim o resultado financeiro? Não, o resultado financeiro melhorou. Por quê? O custo da dívida dela está mais barato. Tá? Então, problema nenhum. Em época de altas de juros, já vai ter mais problema essa empresa. Margem começou a melhorar desde 2017. Então, eu entendi que fazia sentido para mim, naquele momento, colocar a CCR, que seria a melhor empresa. Tá? Então, ela tem uma certa curva de lucros, teve um não recorrente aqui, né? Mas das que tinha era melhor. Só tem empresa melhor que essa no Ibovespa? Com certeza. Só que eu queria ter uma empresa de concessão. Tá? Então, esse foi o primeiro caso, tá? De que notícia destrói o teu dinheiro. Segundo, M. Dias Branco. Tá? Aqui, M. Dias Branco era a rainha. Né? Eu chamo isso aqui de padrão Batman. Tá? Aqui, M. Dias Branco era a rainha. Não, porque M. Dias Branco, nossa, só comprou 16, foi para 10, 20, 30, 40, 50, 60. A empresa tem altos e baixos, tá? Teve problemas. Para mim, M. Dias Branco, eu comecei a comprar ela, já foi por março? Não, eu coloquei ela depois de março. Deixa eu ver aqui qual que foi o primeiro aporte que eu fiz no projeto em M. Dias Branco. Vamos olhar aqui as informações. Primeiro aporte foi no dia 14 do 6. Vamos ver aqui. Dia 14 do 6, maio, junho. Aqui, ó. Dia 14, por aqui, ó, gente. Aqui, ó. Aqui eu comecei a comprar medidas. Fui comprando. Agora, do fundo aqui, ó. Aqui tava o desespero. Engraçado que agora ela subiu 40% e a galera não tá mais falando mal dela. Não entendo. Será que mudou tanto assim o resultado de M. Dias Branco? O que mudou em M. Dias Branco nos últimos 3 meses que ninguém mais fala mal dela? Por quê? Todo mundo tá querendo comprar? Não entendo. Parece que até tá piorando, mas parece que tá ficando melhor agora nos últimos meses. Eu não tô entendendo isso. Tá? Então, esse é o segundo caso. Aqui era ruim, aqui todo mundo entre aspas. Eu não, eu tava comprando aqui, né? Eu também não devo generalizar, porque tem muita gente que tem M. Dias Branco que tá comprando há muito tempo já. Tá? Aqui talvez eu não compraria ela, mas quando chegou, né, nessa altura do campeonato aqui, poxa, interessante, né? Eu olhei para a empresa fazendo aquisições. Aumentou o endividamento, professor? Provavelmente sim. Deixa eu olhar aqui a dívida dela. Provavelmente aumentou, como eu falei. Agora é hora para se endividar, ainda que o juro está baixo. Você vai tomar a dívida quando a Selic está 14 e quando ela está 4. Agora que é hora de tomar. Agora tem que tomar empréstimo, não lá quando está 14. Tá? Então a empresa ela faz isso de maneira... deixa eu ver se tem algum indicador aqui de endividamento. Não, pior que não temos aqui. Ó, cara, dívida bruta sobre patrimônio líquido de 0,20. Cara, é um endividamento totalmente controlado. Tá? Totalmente controlado. Então, assim, eu não entendi o apavoro do pessoal, né? Galera, você vai querer... Gente, quando o dólar estiver baixo, o M. Dias Branco estiver bombando, ela não vai estar 40, ela vai estar 80. Entende? Ela vai estar 80. O que você não pode comprar é lixo que cai. Lixo que cai, você não pode comprar. Não adianta, porque ele vai continuar descendo. Agora, você tem que comprar empresa boa quando ela cai. Aproveita para colocar na carteira, meu. Não estou falando para ninguém comprar. Não, não é só esse case aqui. Tem N cases. Tá? Pô, velho, um empresão desse, uma máquina dessa, você comprar ela depois que ela... Você conseguir comprar uma empresa da qualidade de M. Dias Branco com 50% de queda, cara, isso é... Olha... Não tem explicação, né? Não tem o que falar. Eu comprei, né?
E não precisa ficar um ano estudando empresa, uma observação mais superficial, o cara entende que a coisa é boa. A terceira, né, é a goiabada da vez, né, a goiabada do ano, cara. Isso aqui, essa foi a goiabada do ano, né? Uma pessoa vem aqui e me fala que Grendene perdeu fundamentos. É impressionante isso. Como que perdeu fundamentos? Olha aqui, ó. Cadê o fundamento perdido aqui? Não entendo. Lucro sobe, desce. Isso aqui é empresa que trabalha com varejo. Empresa industrial. O lucro aumentando. Isso aqui está muito bem. Muito bem, obrigado, a Grendene. É. Olha o caixa da empresa. Cara, quando que uma empresa vai ter problema de liquidez, velho? Olha só isso, cara. Liquidez corrente de 9. É, para quem não conhece contabilidade, essa empresa ela tem o ativo circulante 9 vezes maior do que o passivo circulante. A empresa tem aí, olha só, 1,3 bilhão de disponibilidade. Problema nenhum. Tá? É a flutuação da empresa normal. Tá? E agora, pô, todo mundo começou a falar de Grendene. O problema é que ninguém, entre aspas, novamente, vou cuidar para não generalizar. Mas todo mundo, o pessoal tava borrando as calças aqui com o Grendene. E eu meti a mão, não tava nem aí. A desinteria tava caindo, eu meti a mão no meio. Nem aí, enchi os bolsos, tá? Olha só, a empresa simplesmente depois disso, simplesmente aí 90%. Se pegar bem do fundinho calculado, aí talvez dê quase 100%, o dobro. Né? Então, esse é um caso emblemático aí de 2019. Próximo caso. PetroRio. Professor, o senhor nunca falou dessa empresa aqui? Não, nunca falei, porque eu não tenho, não estudei ela, não entendo muito bem o case, nunca me aprofundei, né? Mas o que é estranho que a galera... Cara, todo mundo fala de PetroRio agora, velho. Todo mundo fala que uma baita de uma empresa... Por que ninguém falou? Ninguém, entre aspas, que eu também não assisto, não consigo acompanhar todo mundo, mas... Por que a maioria não falou que PetroRio era uma boa empresa a R$18? Em novembro, cara, em novembro. A gente tá falando do ano pra agora, há meses, 2, 3, 4 meses atrás. Poxa, velho. Será que mudou tanto a empresa assim? Será que mudou tanto a empresa de novembro para cá? Novembro a gente está falando do quarto tri. O quarto tri nem aparece aqui ainda, né? Ela melhorou, ela está melhorando o lucro, enfim. O lucro, na verdade, nem tanto o lucro líquido. Tá? É, mas o EBIT melhorando e tal... Mas será que aqui era uma porcaria total que ninguém queria e ela triplicou simplesmente? Vocês entendem? Aí você tem que começar a ficar com medo. Pô, velho, todo mundo tá falando PetroRio, Prio 3, esses fechamentos de otário, quer dizer, fechamento de mercado que o pessoal faz diariamente aí, né? Só Prio 3. Pô, cara, por que ninguém pediu Prio 3 aqui? Estranho isso, né? E aí agora a galera... Olha só o volume no topo. Quem comprou aqui, o que vocês acham que os caras estão fazendo aqui? Ó? Pegou 300%, está enfiando na mão da sardinhada. Estão enfiando na mão da sardinhada. Professor, mas eu tenho Prio. Não tem problema nenhum se você tem Prio. Se você está comprando aos pouquinhos, o que você não pode fazer é encher a mão aqui em cima, cara. Pô, velho. Vai comprando aos pouquinhos. Você está com medo de Prio... comprando uns pouquinhos e tal. Agora o pessoal vê isso aqui e quer colocar na carteira, meu. Isso aqui é a máquina de destruição de dinheiro. Tá? Ela vai cair 50%, tá? Ela vai cair uns 50%, depois ela começa a subir. Quando ela cair 50%, a galera vai vender. Depois que a galera vendeu, ela vai começar a subir de novo. Tá? Então aí, um quarto exemplo emblemático. O quinto. BIF 3. Frigorífico Minerva. Né? Pô, a empresa simplesmente foi de 4,80. Ninguém falava em comprar BIF a 4,80. A empresa subiu 220%. Simplesmente a empresa subiu 220%. Ok.
O que aconteceu com essa empresa aqui? Ah, professor, as notícias. Isso aqui o pessoal fala bastante lá no Buster lá, né? As notícias. Tá? O pessoal segue bastante isso aqui, né? A notícia para os asnos. O que melhorou essa empresa para subir tanto? Ó, receita melhorou, margem está piorando, EBITDA aumentando e o lucro líquido cada vez pior. Essa empresa, pelo que eu observo aqui, é melhor ela ficar paradinha, todo mundo ficar só tomando suco e passeando dentro da fábrica. Por quê? Do frigorífico. Porque quanto mais ela faz, quanto mais operacional tem, mais prejuízo dá. Então uma empresa dessa talvez seria melhor ela ficar parada, mandar todo mundo ficar em casa, pelo menos ela não dá tanto prejuízo. E eu não entendo por que, né, que o pessoal coloca agora na carteira. Tudo bem, você fazer uma operaçãozinha de médio prazo, caiu, coloca um pouquinho e tal. Enfim, mas agora o pessoal pedindo esse ativo. Cara, não faz sentido nenhum ter isso aqui. A empresa não dá lucro, vai querer o quê com um trem desse? É só mesmo para médio prazo. Esse cara que faz um tradezinho aí, tela para médio prazo, mas não faz sentido. Tá? A empresa que estava 4, ninguém falava, agora a 15 todo mundo fala, velho. Depois subiu 200%. Até, cara, parece que é alguma conspiração isso. A próxima. Braskem. Pessoal, quando é que saiu a notícia que o Breda... Nossa, o Breda vendeu participação na empresa. A notícia saiu? Aqui, ó. O Breda pulou fora. Breda vendeu tudo aqui. Gente, vão deixar de ser inocente. Vocês acham que o Breda vendeu aqui, ó? Para, gente. Pelo amor de Deus. Vamos deixar de ser ingênuo. Vocês acham que o Breda vendeu aqui? Ele divulgou pro mundo inteiro que ele vendeu aqui. Aqui ele tava comprando, cara. Tava aumentando a posição. Tava aumentando a exposição com opções. Ele tava comprando call de Braskem aqui. Cara, é... Você entende? E agora... Ninguém mais fala mal de Braskem, por quê? Porque subiu 50%. Subiu 50% a empresa. Eu, para mim, fazia sentido. Vocês sabem que eu comprei aqui a 28,59, tá? Eu me desfiz dela aqui nos 34, que por aqui 35, tá? Agora até faz sentido reentrar numa posição. Mas é uma empresa que eu não tenho para longo prazo. Eu entendo que uma empresa dessa aqui, na minha carteira, para longo prazo, não faz sentido eu ter ela, tá? Uma empresa que está afundando margens e tal. Enfim, é mais para um médio prazo do que para uma carteira, para previdenciar como é que estão os dividendos dela. Pô, a empresa distribui dividendo uma vez a cada morte de papa. Já está mais de um ano e meio aí sem distribuir dividendo, prejuízo, tal, né? Aí, só que o que não é válido? O pessoal falar que aqui a empresa quebrou. Aqui, ó, ninguém falava mal da empresa. Braskem, aqui a empresa ficou ruim. Aqui, ó. Não foi? Pessoal, não foi aqui, ó. Aqui, não foi aqui que ela ficou ruim. Ela ficou ruim aqui, ó. Aqui que afundou, acabou, virou tudo pó. Tá? Então, agora que subiu 50%, ninguém mais fala mal, cara. Você entende? Pô, é claro que eles iam fazer um acordo com o Ministério Público. Fizeram um acordo com o Ministério Público, saiu por uma bagatela. Né? O pessoal tava falando em 40 bilhões, 30 bilhões. Saiu por uma bagatela o acordo que a Braskem fez pelo tamanho do rombo. Saiu por uma bagatela o acordo com o Ministério Público. Tá? Agora, aqui, ó, aqui os caras estão comprando, velho. Infelizmente, o que o Breda fez aqui? O pessoal olhou, o Breda saiu de Braskem. Saiu o quê, meu? Vamos deixar de ser inocente, tá? Próximo exemplo. Essa aqui também ninguém mais fala mal. Valid, tá? A Valid, né? A Valid 3, que é o ticker da empresa,
Aqui ela perdeu, ela ia ter tecnologia obsoleta, o que ela fabricava já não fazia mais sentido, ninguém mais ia usar cartão, chip, esse tipo de coisa, né? E simplesmente pararam de falar de Valid. Simplesmente pararam. Por quê? Porque ela subiu 100%. Agora a sardinhada tá calma. Aqui a sardinhada se sente confortável. Aqui ela fica ouriçada. E aqui que você tem que ter coragem para sentar o dedo, sentar o braço aqui. Tá? Senhor, você comprou Valid? Para mim não fazia sentido, uma empresa que eu nunca estudei. Então eu vou comprar só porque ela caiu? Não, né? A mesma coisa a IRB. Eu vou comprar IRB só porque ela caiu? Não, não estudei empresa, pô. O que que eu vou comprar? Tá? Então essa aí, a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, a sétima empresa. A oitava. Essa aqui também, ó, Cielo, tá? Cielo, né? Eu acreditei na empresa. O percentual dela aqui, ó, é um percentual pequeno. É uma empresa que estava fraquejando, sim, né? O percentual dela é 2%. Por quê, professor? 2% não vai afetar a minha rentabilidade, não vai afetar a minha aposentadoria, nada, tá? Eu entendia que ela tinha ótimos parceiros por trás, Banco do Brasil, tá? Não achei interessante quando o Banco do Brasil se interessou em vender a participação em Cielo, tá? Banco do Brasil é um gigante que ajuda a dar colo, segurar a Cielo no colo. Se é uma venda automática, o cliente do Brasil ele praticamente é obrigado a ter a Cielo, tá? É mais ou menos isso aí para resumir a brincadeira. Agora o que acontece? Onde é que as grandes casas, eu deixei a bandeirinha aqui, ó, pessoal. Aonde é que a maior casa de indicação Asno Noticieira Investimentalista do Brasil indicou Cielo. Aqui, ó, a 25, né? Ela pagou dividendo, o pessoal comprou a 30 por aí, né? Só que ela pagou dividendo. Então, a maior casa de investimento Asno Noticieiro Fundamentalístico indicou aqui. Tá? Ninguém falou mal dele. Aqui, ó, ninguém falou mal de Cielo, cara. É impressionante. Eu desafio. Vai ter um outro, né? Que a exceção, mas a regra estava falando bem de Cielo. Eu vou comprar Cielo aqui, talvez não, mas aqui embaixo, quando ela bateu aí o 9, 8, eu comecei a comprar. O meu médio de Cielo tem 8,15, tá? Mas vocês sabem que eu deixei ela de quarentena, não preciso jogar lá fora. Simplesmente deixei ela quietinha ali, tá? Vai pagando dividendinho, tal, vai caindo, enfim. Mas aqui, né, foi o ponto de compra da casa de Asno Notícias, né? De Asno Investimentos. Aqui embaixo, ninguém mais fala bem. Entenderam qual que é a dinâmica? Aqui era bom, agora é ruim. Bom, claro, se ela pode cair mais, tudo bem. Mas não fala bem de Cielo aqui. Será que mudou tanto no último ano? Eu acredito que não. Tá? Então, está aí Cielo mais um caso. Mais um caso agora típico de 2019, tá? A ouriçagem de 2019. Pessoal, BID. Fintechzinho dominar os bancos são coisa do passado. Vocês viram por Bradesco ali, né? Itaúsa, a gente pode ver aqui, né? Vou colocar aqui, ó, Samb. Santander, isso aí vai quebrar tudo, ó. Ó, o lucro da empresa, né? Estão perdendo espaço pra caramba. Olha só como eles estão perdendo espaço para as fintech. Olha como as fintech estão machucando Santander. Olha só, né? Então, aqui todo mundo estava falando que iam engolir. Eu fiz um vídeo bem escroto, até por sinal, lá do início do canal, que Itaú vai ser engolido, tá? Vocês podem ver lá, um dos primeiros vídeos. Acho que tinha lá uns mês, dois de canal. Aqui tava todo mundo falando em BID. Ótimo, BID, da, da, da. Agora, pô, cara, BID caiu 50%. Se BID era bom aqui, em agosto, em novembro não é mais. Aqui é ruim. Ninguém mais falou que BID era oportunidade aqui. Desculpe para quem falou que BID era bom aqui, ó. Agora, BID em agosto era bom, em novembro é ruim. Ninguém.
Cara, eu duvido que alguém falou pra comprar Bit pra longo prazo aqui, ó. Duvido muito, tá? Primeiro porque o pessoal não tem culhão. Tá? A maioria é um bando de cagão que aqui, ó, quando tá subindo, todo mundo compra. A maioria do pessoal que faz vídeo aí é um bando de cagão, tá? Por quê? Grendene também. Grendene teve o pessoal que eu sei que comprou aqui. Mas a maioria é um bando de cagão se chargando nas orbas, tá? Se chargando nas cuecas e saiu de Grendene aqui. Ah, quem tem cabeça, quem tem a empresa, quem estuda, quem acompanha, comprou. Tá bom? Então, Bid, vamos voltar lá. Didi. Bid 4. Pô, velho, se você acredita na empresa, ela caiu 50%. Me desculpem, mas eu compro. Tá? Eu nunca tive bid na carteira. Eu comprei ela aqui para médio prazo. Agora eu até baixei um pouquinho. Comprei nos últimos dias aqui um pouquinho mais. Por quê? Eu vou ter que recalcular esse meu médio aqui. Ele vai vir aqui para uns 16, por aqui. Médio prazo. Professor, você acredita que bid vai te aposentar? Não. Mas eu acho que em comparação com o que ele já foi, ele está barato. Tá? Então eu meto a mão mesmo, eu vou comprar aqui ou vou comprar aqui, tá? Então segue aí, né? Eu, se eu tivesse bid na carteira, eu estaria comprando, não estaria vendendo, desculpem, né? Mas aí o cara tem que vir aqui. Primeira coisa para comprar bid, eu viria aqui no lucro, né? Ó, pô, receita aumentando, as margens ali estabilizou, resultado de intermediação financeira melhorando, o lucro líquido parece que está maravilhoso, mas se vem para trimestre isolado, não é tudo aquilo, né? Enfim, para estar estourando receita e EBIT, deveria estar um pouco melhor aqui de lucro líquido, né? Mas eu não sei o que acontece na empresa, então eu não posso ficar também palpitando aqui com relação a isso, tá? Então esse aqui é um caso que também, né, é a máquina de moer dinheiro. Compre a 25 e venda a 13, perca 50%. É isso que o mercado divulga, né? Próximo, CVC. Essa aqui eu tenho ela para médio prazo. Não é uma empresa que eu acho que eu vou conseguir me aposentar com ela, mas também eu vendo uma situação, agora o coronavírus, nossa, a empresa vai morrer. CVC vai morrer, vai acabar, né? Pessoal, eu venho para o resultado da empresa. Vamos lá, CVC. CVC. É, dividendozinho, ela não é uma empresa de dividendos, né? O endividamento tá razoável, enfim, né? Não é aquilo que a gente gosta, tal. Ela é uma empresa que tem um PL alto, né? Cresce receita. Tem uma liquidez corrente muito boa, tem um ROI bom, tá? Margens razoáveis, mas eu entendo, tá, que é uma empresa que, para mim, pelo menos, não tem sentido ela cair 40%, 50%. Professor, como é que você faz nesse caso, nesse tipo de empresa? O que que eu faço? Eu traço o pior cenário. Professor, onde é que você acha que numa quebradeira lascástica poderia vir CVC? Poderia vir aqui nos 4, mas isso aqui é pânico geral, total, nuclear, né? Uns 5 reais. Então, o que que eu faço para minhas operações de médio? Eu fatio meu capital em 4, 5 partes. Para que, se ela cair lá, eu ainda tenha dinheiro para comprar. Então, se ela vier até aqui e subir 30%, eu já estou no lucro. Se ela vier para 5 e subir para 7, 8, eu vou estar no lucro com a empresa. Porque os mesmos 5 mil que eu compro aqui, sei lá, é 150 ações, aqui eu vou comprar 1.000 ações, por exemplo. Entende? Então, se ela bater aqui e subir 30%, eu vou estar no lucro. Então, isso que eu entendo, tá? Não entendo que CVC tá nesse cenário cataclístico, porque ninguém vai mais viajar. Gente, eu gosto de viajar, tá? No final do ano, as praias do Nordeste vão ficar invisitáveis, inabitáveis, cheias de óleo. Não há nada disso que aconteceu.
E se a CVC não vender turismo, viagem pro Nordeste, vende pro Sul? Gente, quem passou o Sul aqui, a virada aqui em Balneário, Itapema, aqui no Sul, tava lotado, né? O pessoal que vai pela CVC, que gosta de viajar pela empresa, que quer uma comodidade, não quer ficar correndo atrás de detalhes, ela não vai para o Nordeste, ela vem para o Sul. Se ela não vai viajar para fora do Brasil, ela vai viajar para dentro, vai conhecer alguma coisa aqui. Quem viaja, gente, sempre viaja. Não interessa para onde o cara não aguenta ficar com a bunda parada há muito tempo, ele quer viajar, ele vai viajar, pronto. Tá? Vocês estão vendo o cenário cataclístico aqui? É, nuclear, bombástico, fim de mundo, desculpe, mas eu não estou vendo. Tá? Então o que eu estou fazendo agora? Eu estou vendendo, aqui a 60 talvez eu não compraria. Pô, mas a 30? Entende? Então, eu não sei, eu nunca acompanhei muito essa empresa, mas eu acredito que ela não esteja cara neste momento, pelo que ela já foi. Né? Mas eu estou preparado. Eu estou preparado para a CVC cair para R$5 eu tiver dinheiro para comprar ela. Ok? Sempre com gerenciamento de risco. Você não vai ter problema nenhum. Tá? Temos mais duas só. Né? Uma aqui é M Dias, né? Não, já falamos de M Dias, só temos mais uma aqui que eu anotei. Ambev. Eu me lembro ali em 2015. Deixa eu ver, 2015, olha só, cara, 2015 o pessoal tava garganta, mas o pessoal tava garganta em Ambev, meu, tava garganta, cara, porque o Brasil tava acabando e Ambev subindo, 2014, 13, tudo caindo e Ambev aqui em 2015 decolou, era uma falação de Ambev, essa quem comprou ainda, beleza, ó, e aqui então nem se fala, né, e eu não entendo... Por que que a Ambev, aqui ó, 2017, tava boa e agora o pessoal tá malhando a Ambev? Eu não entendo. Poxa, a empresa caiu. A empresa caiu aqui, ó, vamos jogar por baixo. A empresa caiu 30%. O que aconteceu com a empresa? O que aconteceu com a Ambev? Um abraço aí pro Marlon, comenta aí, senta o pau nos comentários aí, Marlon. O Marlon é a queridinha dele, né, Ambev? Receita diminuiu? Não. As margens estão ali, ok, tá dando uma equilibrada de margem. Vamos ver, né? Vamos deixar acontecer. O lucro da empresa diminuiu? Diminuiu um pouco, sim, mas nada, gente. Olha, tá em média. É que aqui teve essas explosões, tal, né? Talvez até um não recorrente. Teve aquele crédito tributário, aquele problema tributário da empresa, tal. É, mas, gente, está em linha aqui, ó. Pô, a empresa está dando 2 bilhões e meio de lucro líquido por trimestre. 2 bilhões e meio por trimestre. Cara, isso aqui está muito longe de ficar ruim, mas assim, ó, muito longe de ficar ruim. Então, não entendo, sabe? Quando que a Ambev vai estar boa? Quando ela tiver 25%. Quando ela tiver 25, os garganta de mercado vão estar tocando flauta de novo. Agora aqui é para vender porque a Ambev perdeu fundamentos. É para acabar, né, gente? É para acabar isso aí. Então é só, de vez em quando eu gosto de dar uma chacoalhada na comunidade para dar aquele alô, acorda, acorda, pessoal. A volta para a realidade, volta para a terra, né? E não vamos tentar deixar um pouquinho de lado, pessoal, as notícias, tá? Deixa as notícias de lado, porque na maioria das vezes ela não nos ajuda, né? Mas tem um pessoal sempre que gosta de seguir esse tipo de informação. Ok, pessoal? Do vídeo de ontem, eu vou pedir desculpa para vocês, que eu gravei aqui o vídeo com câmera, tá? Só que aqui o meu OBS, ele tava regulado já, ele estava configurado para live. E eu não vi, eu nem vi que eu gravei com câmera. Porque eu gravo e posto, tá? Às vezes eu edito, tá? Mas eu gravo e posto. Tava a luz atrapalhando aqui. Tava bem forte. Eu nem vi que eu tava aparecendo. Desculpem, tá, gente? Quando eu colocar a câmera, eu vou dar uma penteadinha no cabelo. Vou dar uma ajeitada aí. Desculpem. Foi mal. Mas eu acredito que vocês vão entender aí. Tá bom?
Pessoal, foi o nosso vídeo de hoje, foi o nosso balança comunidade, né? De tempos em tempos, vocês sabem que eu gosto de fazer esse tipo de vídeo aí. E a gente segue a nossa semana comprando ações de qualidade. Hoje foi a vez de uma ótima ação. O nosso Bradescão querido. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus.